Homem-Aranha em A Captura do Capitão América, versão brasileira Herbert Richards. Puxa, o Homem-Aranha é mesmo demais, não é? Olha só essa. Ei, é o Homem-Aranha mesmo! Ei, Homem-Aranha! Olá, meu fã! Não! O engraçadinho colocou um cartaz no teto do Clarim. JJ Jameson, saúde, Capitão América. Veja só. Eu já sei quem foi. Não, senhor. Eles não fazem mais heróis como Capitão América. Mas, senhor Jameson, eu pensei que odiava heróis mascarados mais do que odeia espinafre. Ouça aqui, Parker. O Capitão não é uma ameaça mascarada como aquele Homem-Aranha estranho. Ele é um herói genuinamente americano. Talvez o maior herói que esta nação tenha conhecido desde Herbert Hoover. Ah, como eu me lembro do Capitão América na Segunda Guerra Mundial e como ele quase ganhou a guerra sozinho. Sabe, Jonas, o Capitão parece até que foi o seu grande herói de infância. Ele ainda é. Robin, vamos até a sala de projeção. Filmes Democráticos apresenta A Lenda do Capitão América. O mundo estava sofrendo os danos de uma guerra mundial. E os Estados Unidos precisavam de um herói, um soldado invencível. E o herói apareceu com a roupa, com as cores de nossa bandeira. Seu nome? Capitão América! Seu mais temível inimigo? O monstruoso Caveira! Então, em 1945, a guerra termina e há uma terrível explosão que lançou o corpo inerte do Capitão América no oceano, onde ele foi congelado vivo, permanecendo no estado de inércia absoluta, até que muitos anos depois, o gelo finalmente derreteu e o Capitão América voltou para continuar a sua luta pela justiça e pela liberdade. Mas, Sr. Jameson, todos nós sabemos o valor do Capitão América. Exatamente, Sra. Brand. E é por isso que toda Nova York estará presente no dia especial que eu resolvi instituir. Dia do Capitão América. Dia do Capitão América? América? Claro, eu não posso imaginar ninguém, a não ser aquele tal de Homem-Aranha, que não venha prestar homenagem ao Capitão América. Meu senhor, pode entrar, Dr. Niemann. A máquina está pronta, Herr Caveira. Mas, novamente, quero lançar meu protesto sobre o uso. E pela última vez, doutor, eu aviso que não deve se meter em nada que tenha a ver com o Caveira. Fique grato que eu conceda que uma pessoa tão pequena e insignificante como você viva.